Ó galera, o enriquecimento ambiental super simples. Nossa, que nojo, hein, Simba? Depois preciso terminar de tosar essas patas aí, que a maquininha acabou a bateria. Caixa de encomenda, coloca comida ali dentro, olha só. O animal vai ficar entretido e vai receber a sua comida de uma forma diferente da usual. Ou seja, a gente vai estar aí exercitando até mesmo a cognição dele, né? Para tirar a comida aí de dentro. Não é só um enriquecimento alimentar. Super barato e prático. Eu adoro isso aqui.